assinem a nossa petição para tirar a droga das ruas. Se não atraparmos este veneno, os jovens vão ficar todos com uma Fetch Walker. Fetch Walker? O corpo dela foi corrompido pela droga e a droga transformou-a numa bioterrorista. Precisamos da tua ajuda para manter aquela gentalha fora das ruas. Gentalha, hã? Ei, ou luta connosco ou contra nós. Qual é o nome daquele livro? Ah, tu sabes aquele que diz aquele que nunca pecou que atira a primeira pedra? Radical. Uau, impressionas-me com o controle dos teus impulsos. Mas se calhar devias esperar ao pé do sinal de neon, não? Pode ser que tens menos nas vistas. Além disso, ela deve ir para lá para recarregar. E é provável que haja lá menos pessoas a quem eu queira dar um enxerto de porrada. Isso também. Ah, e era a Bíblia, já agora. O que eu estava a citar era a Bíblia. Eu não sei se querias saber. Não queria. Já te esqueceste? Tens de ir para o sinal de neon. Ok, só preciso de um esconderijo. Ok, isto é bom. Vigilância ao estilo sem abrigo. Cheira tão bem. Ah, porquê que eu não fico com o dinheiro dos traficantes? Dinheiro, porquê que me odeias? Sim, meu amigo, dinheiro. Anda cá, vamos conversar. Não! Está tudo bem, está! Meu Deus! Ah, isto outra vez não! Como da última vez, Delcine, concentra-te! Oh, não, não vais conseguir fugir! Agora é comigo! Deixa-me em paz! Uau, consegues subir paredes? Deves estar a gozar comigo. Ah, vou prendê-la! Tenho de acabar o que vim fazer! Vá lá! Vá lá!
cena rápida. Então, miúdo, tens mesmo de te acalmar, ok? Relaxa. Não me vais levar de volta! Deixa-me em paz! Boa notícia, menos poder para ela. Má notícia, não gosto escuro. Não vales nada! Bem, se deixares-me tentar matar, talvez os sinais de cerveja sobrevivam mais um dia. Não estou do lado da Agostinho. És um dos malditos robôs dela. Quantas vezes é que... Espera, há mesmo robôs? Só quero alguns dos teus poderes. Mais nada. Deixa-me em paz! Vá lá, poderes. Sei que estão aí dentro. Surpreendam-me. Oh, não há dúvida que vou usar isto. Podes fugir, mas não te podes esconder. Onde é que tu te meteste? Deixa-te respirar! Espera lá, será eu? Deixa-me em paz!
Quando era pequena, nunca pensei que seria um deles. Os meus poderes foram uma surpresa. Os meus pais denunciaram-me. Eles sabiam o que o governo faria com pessoas como eu e entregaram-me na mesma. Eu não sabia o que fazer, mas o meu irmão, Brent, pegou nos nossos casacos e fugimos. Vivemos tempos difíceis na rua. Íamos de uma cidade para outra sem sítio para ficar. Até conhecermos uns traficantes e, porra, agarraram-nos bem. As drogas. As drogas eram incríveis. Mas nós queríamos sempre mais. E as ressacas eram terríveis. Sempre à procura de uma dose. E quando perdes o teu material, quando pensas que alguém o roubou, as drogas, os traficantes, obrigam-te a fazer coisas. Oh, meu Deus, Brent, eu... O governo apanhou-me facilmente depois disso. Mas não era uma prisão normal. Ensinaram-me a disparar e a matar. Por isso, no dia do acidente, fugi com todas essas habilidades. Tudo o que precisava para acertar contas. Brent, prometo-te. Cada traficante que encontrar, vou queimar o teu nome no seu peito. Mais ninguém vai sofrer como nós. Não, mano. Mais ninguém. Delsa, estás bem, mano? O que é que aconteceu? Ah, estiveste bem, mano. Vá, levanta-te. Oh. Bom trabalho. Estiveste bem. Sei exatamente onde pôr lixo como este. Alguns onde a Agostina não encontrará e onde ela não poderá magoar ninguém. Ei, não. Ela só mata traficantes de droga, man. Matar? Delsa, assassinar traficantes de droga. O que é que tu achas que eu faço com o D.U.P.? O que for preciso para salvar o povo a comes. Não, man. Deixa ir. Não. Man. Nem pensar. Oh, lá por teres a mesma doença que ela e não dom, doença, não quer dizer que vamos ajudar todo o lixo que encontramos. Ouve, eu nunca te vou abandonar, ok? Nunca. Mas esta vai para uma jaula. Ei! A minha responsabilidade! Sim, claro. Porque a responsabilidade é um dos teus pontos fortes. Eu trato disto. Está bem. Eu estou cá pela tribo. Não para apanhar bioterroristas. Sou uma condutora! Ele é fixe. É fixe, só que... Hoje não. Pois. Vamos conversar.